Nossa Princesinha do Sul tem uma população com mais de 164 mil habitantes. Ilhéus precisa desenvolver o turismo, revitalizar o polo industrial para atrair indústrias e empregos, construir o novo aeroporto e o Porto Sul. Precisa ter políticos que se comprometam com a educação com tempo integral, com o agronegócio e principalmente com a infraestrutura. Sou o Dr. Mangabeira, candidato a deputado federal, 1236. Vamos firmes, vamos juntos.